Alô, GPV Jabaquara? Ah, que é um seminovo, ela quer um seminovo. É um seminovo, é fácil, são mais de 300 seminovos em estoque. 276-9466, liga pra gente. Eu falei da, não falei da taxa de juros seminovo? 1,89. Parece loucura, 1,89 pra você. Não, corre pra cá, você não pode perder. Vamos falar primeiro do Palio. LX99, R$15.690. Tem desconto? Olha, 276-9466. E a transferência, é grátis. É presentão pra você, é pra realmente você sair de carro aqui da GPV. Golf. GL97, R$17.590. Não vou nem pedir desconto, porque você vai falar pra ligar, não é isso? 276-9466. Pra cá, Uno Mille. EP duas portas 96 com ar-condicionado, R$9.590. E tem muito mais, são só alguns exemplos pra você, porque tem muitos carros em estoque. Uno... EP quatro portas 96, também com ar-condicionado, R$9.890. Agora, se você quer um carro para levar a família toda, para viajar, olha esse Polo. Classic Special 99, R$21.990. Ou você traga o seu usado, aceitamos o seu usado como entrada, carta de crédito, troca, controle. A entrada tá. 276-9466, liga que você sai de carro. Tem bom atendimento, aquele é bom atendimento que você realmente merece. Agora, e se for um zero quilômetro, Adami? Toda a linha zero quilômetro, a pronta entrega. Cor, modelos, opcionais. O preço, todo mundo já sabe, é o melhor preço de São Paulo. E a taxa? A taxa de juros de 1,95. Gente, é uma taxa baixa do mercado. 1,95 para toda a linha Fiat zero quilômetro. Então é só correr para cá. É Fagundes Filho, 830 no Jabaquara. E o telefone, você já sabe, 276-9466. Segunda a sexta. Das 8 às 20. Sábado e domingo. Das 9 às 18. É GPV Jabaquara. É só ligar. Vem.